Vai ser bonito de ver. Galera que estiver assistindo aí, ó, se prepare. Muita coisa, muita risada vai vir ainda. Acontece o seguinte, eu não vou conseguir, cara. Eu vou ser sincero. Se vocês acharam que 20 e poucos minutos tava difícil, e sem munição, serão 40, 80 minutos aí de pura diversão, 1h20 de pura diversão e risada. Aí. Eu não vou conseguir, cara. Eu tô sendo sincero. Não, atira. Isso daí é inimigo. Acontece que eu não tenho mapa. Taca a arma. Acerta na cabeça.